Bom dia, gente mais linda e cheia de energia desse Brasil! Semana Meta Clara, sim, está começando! E se você ainda não está inscrita, corre, meu bem, porque esse evento 100% online, 100% gratuito, é destinado para ensinar você sobre quais são os bloqueios que impedem o seu processo de emagrecimento, que impedem você de ter muito mais energia, muito mais saúde, muito mais disposição para curtir a sua vida. Então vem comigo que daqui a pouquinho, umas 8h20, você vai estar recebendo no seu e-mail o vídeo número 1. E ontem, na live de ontem, eu já dei a primeira missão da Semana Meta Clara. Então, se você não sabe qual é a primeira missão, assiste também a live de ontem. Mas, já vou adiantando, a primeira missão é assistir o vídeo 1. Mas, claro, tem um outro dever que tem tudo a ver com a live de ontem e que foi incrível. Falando sobre como você se sente, se você tem energia para curtir a vida, se você tem se sentindo muito cansada, enfim, tem que assistir para entender. Então vamos lá, gente. Regra número 1, se você ainda não fez a inscrição, corre que a semana começou. Às 8h20 da manhã, o e-mail vai estar lá para você com o vídeo número 1. Você precisa assistir ele todo com o seu caderninho. Ó, já tô falando qual era a missão da live de ontem. Ai, Julie, vai lá com o seu caderninho, anota seus insights, assiste tudo e deixa um recadinho lá embaixo sobre a sua história, sobre as suas transformações. Então, gente, essa semana se organiza porque tem muita coisa bacana que vai rolar por aqui. Tudo com o intuito de ajudar você a realmente entender o que se passa na sua rotina, o que se passa na sua vida, que muitas vezes você não está conseguindo ter os resultados que você tanto gostaria. Então, gente, se organiza porque tem conteúdo de montão para essa semana. Começando então hoje com uma super aula, coloquei ali na chamada sobre o que eu faço, né? Qual a minha rotina para ter mais energia, para ter mais disposição. A missão é segredo, Júlia. Pois é, Dani, eu já tô falando aqui, viu? A boca tá falando mais do que deve. Mas faz parte, né? E aí, gente, a ideia é essa mesmo, né? Compartilhar com vocês muito da minha rotina que pode contribuir com vocês também. E uma das partes que eu gosto muito de compartilhar é essa questão do exercício. Porque a gente muitas vezes... Por que que eu uso os exercícios dessa maneira, né? Muitas vezes a gente usa com o intuito de um benefício único e exclusivo estético. E quando a gente consegue mudar o foco, a gente consegue mudar muita coisa. Se você assistir a live de ontem, você vai entender muito mais do que eu tô falando também. Então, isso que é importante, gente. Todos os conteúdos da Semana Meta Clara, eles estão linkados, tá? Então, um vai ter a ver com o outro. Vocês vão perceber nos vídeos. A videoaula de hoje, que vocês vão receber por e-mail, a aula número 1, vocês vão perceber que ela vai estar ligada com a aula número 2 e assim vai. Então, todo o conteúdo, um vai complementando o outro. Certo, gente? Então, bom dia para quem tá chegando aqui na área. Bom dia, Vanessa Barros, Marelise, Ivanilde. Bom dia, Josane Goulart. Bom dia, Luciana, Ana Maria, Andréia Alcântara. Bom dia, Nilva. Bom dia, Dani Moura. Ó, a Dani Moura, ó, amei a live de ontem. Isso aí, Dani, obrigada, fico super feliz. Bom dia, Roberta Ferreira, bom dia, Rose. Oi, Orly, bom dia, Fabiana Lotério, bom dia, Solange Weber, bom dia, Dani Loureiro, bom dia, Elaine, bom dia, Dani, já foi, bom dia, Rose Martins, Orly, bom dia, Rose, bom dia, Marli. Cadê? Tertulina, Jussara, bom dia Ângela, bom dia Vanessa Zácaro, Nina, bom dia Ieda, bom dia Nani, Maria, Márcia, Sandra. Ó, a Solange, acabei de assistir a live de ontem novamente. Às vezes trava por causa do sinal da internet, né, gente? Normal. Rose, bom dia, Júlia. Hoje estou doente, deitada, com muita dor de cabeça. Não consigo abrir meus olhos. Depois vejo... Eu só não sei por quê, gente, que os meus botõezinhos aqui pra ver mais
Não, eu não consigo ver, não consegui ler o restante da mensagem. Rose, melhoras, hidratação, respiração, ajuda muito nessas dores de cabeça. Que às vezes a gente acha que é só medicamento, mas respirar, oxigenar o seu cérebro e também hidratar ajuda muito. Bom dia, Ângela, Josiana, Clara, Roseli, Vera Lúcia. Bom dia, Marília do Vale. Vanessa Zácaro dando bom dia para a Júlia e para as meninas. Meninas da turma fechada estão em peso por aqui. Bom dia, Lene, Kátia, Damiana, Maria, Rose, Sabrina, Aline Fogaça, Rejane. Bom dia, Renata, Alessandra, sou metaclareira, é isso aí. Bom dia, Maria Inês. Bom dia, Marelise. Meninas, então, na nossa live de hoje, deixa eu pegar aqui. A gente vai fazer uma aula com 5 movimentos, tá? Presta atenção, são 5 movimentos que a gente vai fazer hoje. Deixa eu só pegar, senão vocês vão ficar ouvindo eu duas vezes aí, não rola. Vou passar pra vocês 5 movimentos. Quando eu tava falando sobre essa questão, gente, da minha rotina, acabei misturando com a live de ontem. Mas como que eu faço, né, pra diante de uma rotina tão intensa, de trabalho, de família, de filho, manter os níveis de energia em alta? Todo o conteúdo dessa semana vai mostrar para vocês como que eu era, como que a transformação aconteceu e como que eu comecei a compartilhar tudo isso. Por isso que o vídeo de hoje, número 1, é tão importante. Então, gente, quem não tá inscrita não vai receber o vídeo. Vocês precisam estar inscritas para receber. Quem tá inscrita precisa abrir o e-mail, senão vocês também não vão receber o conteúdo. Então, vai receber por e-mail, combinado? E nessa semana eu vou falando sobre tudo isso, principalmente sobre essa transformação, sobre como eu mantenho os níveis de energia e como que eu contribuo com as outras pessoas também, certo? Que mais? Aula de hoje, então, gente, 5 movimentos. A gente vai fazer a aula em duas fases, por quê? Porque eu vou mudar depois a câmera de lugar. A gente vai fazer os 3 primeiros movimentos em pé. Hoje, presta atenção, vocês vão precisar de uma cadeira também para fazer a aula de hoje. Então, já deixa uma cadeira aí perto. Se vocês têm ou um sofá, não. Tem que ser mais ou menos um móvel da altura da cadeira para que vocês consigam executar legal. Sofá também dá, só cuida com o punho. Eu já vou explicar. A gente vai fazer o exercício de tríceps na cadeira. Então, nossa aula terá 2 fases. Primeira fase, em pé, vamos utilizar a cadeira. Segunda fase, a gente vai para o chão. Aí, o que que eu vou fazer na segunda fase? Vou parar o cronômetro e aí a gente vai lá pro chão, eu arrumo ali certinho o tapetinho e aí vocês aproveitam esse intervalinho que eu vou arrumar pra vocês darem uma descansadinha, tá bom? Gente, quem não fez minha aula ainda, temos gente nova por aqui. Galerinha, compartilhando essa live para nós colocar movimento na vida de muita gente. Então vamos, compartilhem a live para que a gente possa ir acordando a turma. Galerinha, vamos se movimentando. Então, aproveita, perdão, compartilha para que a gente possa impactar muito mais pessoas. Jaque, oi, bom dia. Então é isso, recado dado. Tem gente nova por aqui, perguntei, ainda não vi respostas. Se tem meninas novas por aqui, presta atenção. Vou passar a didática da aula agora. O que que é a didática da aula? Opa! A didática da aula é eu vou ensinar vocês como que a gente executa esses movimentos, certo? Então eu mostro como que a gente faz, aí depois a gente vai para a aula propriamente dita. Josiana Damasceno é nova por aqui, seja bem-vinda, Josi. A Vera Lúcia também é nova, seja bem-vinda. Vamos lá, tem mais gente nova aqui na área. Então, nossa aula funciona dessa maneira. A gente faz a didática, explico para vocês como que a gente vai executar. Vocês já vão colocando aí o tênis para fazer a aula. E aí, a gente vai para a aula propriamente dita. Na aula,
eu ligo o cronômetro aqui, vou avisando vocês quando que a gente muda de exercício, então vocês não precisam se preocupar com o tempo, a Julie que cuida, combinado? E daí a gente faz a aula, se vocês têm alguma dúvida, vocês podem escrever aqui, se eu não respondo todas elas aqui ao vivo, eu respondo lá no quadro Julie Me Salva, mas a princípio, normalmente eu consigo dar uma resposta bacana para vocês aqui ao vivo mesmo. Alô pra Indaiatuba, aí, então vamos lá, abraço galera de Itaiatuba, vamos começar então gente, vou começar agora a nossa didática da aula de hoje, então prestem atenção, a gente faz os três primeiros movimentos aqui em pé, depois vou pro chão, mas vou passando a didática, precisamos então de uma cadeira hoje para fazer essa aula agora, ou daí vocês podem usar aí o sofá, até a cama, não tem problema. Outra coisa importante, galera. Ai, se tiver alguém me assistindo sentadinha no sofá ou na cama. Por favor, levanta agora e vem fazer essa aula comigo sem desculpa, certo? Nada de ficar achando, ai, que legal, que interessante isso aqui, depois eu faço. Não, abandona tudo e vem comigo. Faz a aula onde você puder, no corredor, na sala, no quarto, não tem problema. Onde você quiser, você pode executar a aula. O que não pode é ficar me assistindo deitada, combinado? Julie, esses exercícios para qualquer idade? Tenho 60 anos, muito obrigada. Obrigada pela pergunta, Maria Aparecida. O que é importante, gente? Que vocês sempre respeitem o corpo de vocês. Então, assim, ó, vai começar hoje. Como que você vai fazer todos os exercícios, Maria, em modo iniciante, tá? E você sempre vai ouvindo o seu corpo. Se você sente mais cansada, se você acha um exercício mais desafiador, o que você vai fazer? Sempre ele mais leve. Então aqui, eu vou passar o exercício, um exemplo. Uma corridinha lateral, né? Aqui, um deslocamento. Se você sente que é muito intenso para você fazer com esse impacto, com esse saltinho, o que você vai fazer? Aqui, sem tirar o pé do chão. Não sei se dá pra ver aí, mas você vai fazer esse movimento. Dois, dois, dois. Então, sem tirar os pés do chão. Então, isso que é importante. Sempre ouvir o seu corpo, respeitar os seus limites e fazer em modo iniciante. Então, não adianta a gente pegar e, uau, fazer super avançado e querer deixar o seu corpo mais exausto, querer ter um resultado mais significativo. Então, sempre é importante respeitar o corpo e respeitar a sua evolução. É isso que acontece dentro do programa Meta Clara, na verdade. A gente começa com aulas mais iniciantes. Depois, no segundo mês, vão para aulas intermediárias e depois, no terceiro mês, aulas avançadas. Por quê? Porque a gente respeita o corpo de cada um, respeita o processo evolutivo de cada um. Então, aqui na aula aberta, sempre peço para que vocês respeitem os limites de vocês. Certo, Maria? Então, dá para fazer? Dá pra fazer, mas você precisa ter muita consciência. E assim, se você tem alguma restrição médica, tem algum problema de saúde, alguma coisa assim, aí claro, né, vocês precisam primeiro ver como que estão os níveis de saúde pra depois fazer os exercícios. Certo, minha gente? Então vamos lá, não deu pra ver o pé? Deixa eu ver, eu vou mais longe agora, daí vai ficar mais fácil. Então, gente, deixa eu deixar a cadeira por aqui, acho que dá pra ver. Dá pra ver, né? Então, tá um pouco escuro, né? Eu com essas minhas persianas aqui e esse sol na minha sacada, várias vezes fico escura. Ah, eu acho que deu uma melhoradinha, né? Será que se eu fizer isso aqui também melhora? Vocês conseguem me ver bem, mais ou menos? Hã? Melhora ou piora? Acho que piorou, né? Melhorou ou piorou, gente? Fala pra mim. Deixa eu ver aqui... E essa piora, né? Acho que eu vou deixar... Não. Fala pra mim, gente. Tá melhor ou tá pior? Essa questão da minha luz, olha, vou falar pra vocês. É o meu desafio diário. Tá melhor. Melhorou, Roberta? Valeu. Muito obrigada. Deixa eu ver aqui. Ainda assim tá um pouco escuro, né? Mas vamos lá. Não adianta agora, não vou conseguir, eu acho. Janei, melhorou. Obrigada. Então, vamos lá. Gente, nossa aula de hoje.
Então, começamos com um saltito lateral, tá? O que, que a gente vai fazer? Isso aqui, ó. Um para um lado, para o outro. Tudo saltinho duplo, ó. Um, dois, um, dois. Um, dois, um, dois. Esse é o nosso primeiro movimento. Ai, Júlia, tá difícil, não tô conseguindo fazer esse movimento. Pode fazer um só, tá? Pode fazer aqui, uma corridinha. Só que eu quero que vocês afastem mais a perna, que vocês não façam aquela corrida tradicional simples, tá? Então a gente vai fazer para um lado, pro outro, certo? Esse é o primeiro. Segundo, a gente vai usar a nossa cadeira. Então, pega a cadeira, ó, presta atenção, gente. Vocês vão colocar as mãos aqui na cadeira e aí vocês vão descendo o quadril paralelo à cadeira. O que, que vocês não podem? Fazer isso aqui, ó, lá pra frente. Então, o que, que vocês precisam fazer? Aqui, desce o corpo paralelo à cadeira e sobe. Então, esse é um exercício que vai exigir mais força de vocês, certo? Então, assim... Meninas que estão iniciando, não precisa fazer um minuto inteiro. Pode fazer um pouco menos, não tem problema, ok? Terminou, a gente vai para o nosso stiff. Então, ele é um exercício que tem ênfase em posteriores de coxa, atrás da coxa e bumbum. Vocês precisam executar ele corretamente, tá, gente? Aqui, ó. Então, é como se eu empurrasse o meu bumbum lá para trás... E eu quisesse alongar atrás da coxa. E assim eu faço o movimento. Afasta as pernas na largura do quadril. Desce e volta. Então, tô aqui, desço e volto. Porém, eu só consigo executar esse movimento certinho. Tá escuro, a Rogélia colocou. Gente, e agora, né? Não sei, é que esse meu sol aqui na sacada, vamos ver. Vamos ver se melhora, se eu abro de uma vez. Agora sim! Conseguimos! Acho que agora vai clarear, hein, gente? Vamos ver se vocês conseguem me enxergar melhor. Agora sim, melhora? Porque daí acho que nós conseguimos... Deixa eu ver. Agora vocês conseguem me ver melhor? Sim ou não? Me fala. É, precisa de tênis? Precisa, Rô. É melhor. Oi, Julie. Bom dia. Sempre esse horário que você dá aula? Sim, Jéssica. É 7h45 da manhã. Esse horário mesmo. Sim, ótimo. Ai, que bom que deu certo, gente. Então, vamos lá. É, esse exercício, então, ele depende mais de força. Então, vocês precisam prestar atenção se tá muito pesado, se tá tranquilo. Podem fazer menos repetições. Não precisa fazer um minuto completo, tá, gente? Pode fazer, então, sem problemas. É um pouco menos de tempo. Fechou? Terminando isso, a gente vai pro chão. Então, deixa eu levar vocês aqui pro chão junto comigo. Aqui, melhorou muito, ai, que ótimo. Então, ó, gente, estamos aqui no chão, deixa eu deixar a cadeirinha de lado. O que, que a gente vai fazer? A ponte, meninas que receberam os bônus lá da Semana Meta Clara, a gente já fez a ponte lá. Então, braços esticados, eleva o quadril alinhando joelhos, ilíacos e ombros e volta, certo? Esse é o movimento. Terminou a ponte, a gente vai para o abdominal. Na ponte, gente, não tem iniciante, intermediário e avançado. Na ponte, vocês podem fazer um movimento todo mundo igual, tá? Nesse eu não vou dificultar, então todo mundo faz o mesmo movimento. Quando a gente for fazer o abdominal, deixa eu vir um pouquinho mais para cá. No iniciante, vai inspirar. Vai soltar o ar, vai elevar o tronco e vai elevar a perna. Inspira, volta, sobe, soltando o ar. Eleva a outra perna e o tronco. Lembrando sempre, laranja, Bahia embaixo do queixo. Sem fazer o famoso pescoçal. Não, pescoço não se move. Quem eleva são os ombros, tá? As escápulas que a gente
eleva lá do chão. Intermediário e avançado vão fazer elevação total de tronco com elevação de perna. Inspira, volta, solta o ar, sobe tronco e sobe também a perna, certo? Então a gente tem aí 3 exercícios que a gente vai fazer em pé, mais 2 exercícios que a gente vai fazer no chão. Fechou, minha gente? Fala pra mim. Podemos começar nossa aula de hoje? Ai, que bom que ficou melhor, gente. Eu tava incomodada porque eu tava olhando aqui na tela que tava muito escuro. Que bom que deu certo. Então vamos lá. Prontas? Podemos começar. Tá tranquilo? Já colocaram tênis? Já pegaram a cadeira pra deixar do lado? Importante, gente. Quero a foto depois de vocês, hein? Tira a foto e manda pra mim. Já estão prontas? Vera Lúcia, sim. Priscila, sim. Solange, sim. Ótimo. Joyce, sim. Cleide, bom dia. Tá pronta, Cleide? Bora, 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 que a aula já começou. Vamos lá? Podemos começar, então? Galera que não compartilhou essa live ainda, gente, compartilha pra gente tirar o pessoal da cama, pra tirar essa mulherada do sedentarismo e mostrar que fazer exercício pode ser muito mais fácil do que parece. Às vezes a gente acha que não consegue adaptar na rotina e 5 minutinhos todo mundo tem, não é mesmo? Então vem comigo. Fábio tá pronta, Marlene e Lessa tá pronta, Ieda tá pronta. Muito bom. Simone, bom dia. Vamos lá, Clara tá pronta. Andréia, sim. Então vamos lá, gente. Vamos antes aquecendo um pouquinho o nosso corpo. Afasta as duas pernas. Balança para um lado, balança para o outro. Deixa os dois pés lá no chão. Vamos aquecendo as nossas articulações. Então vamos lá. Bota um sorrisão nesse rosto. Vai balançando sem elevar os calcanhares. Muito bom. Afasta as duas pernas, empurra os joelhos lá para fora, quadril lá para trás. Vamos alongando nossos adutores. Bota um sorrisão no rosto. Semana Meta Clara começando. Solta os braços. Desce a cabeça lá para baixo. E aí vem desenrolando, subindo, vértebra por vértebra, até chegar a cabeça lá em cima. Cruza as duas mãos, estica os braços lá para cima, alongando. Aproveita, solta um sorrisão nesse rosto, agradece por estar aqui, iniciando mais uma semana tão importante, gente. Desce a cabeça para um lado, desce a cabeça para o outro, sem balançar agora, tá, gente? Começa aqui, ó, sem balançar o tronco, somente a cabeça. Sorrisão, inspirando pelo nariz, soltando o ar pela boca. Aí, gira os braços lá para trás. Quem tá chegando aqui, gente? Nossa aula já está começando. Já entra junto comigo nos exercícios. Inspira quando os braços sobem, solta o ar quando os braços descem. Faz um movimento amplo, aproveitando já, corrigindo a postura. Muito bem. Cruza as duas mãos lá para trás, estica os dois braços, empurrando as mãos lá para baixo. Alinhando essa postura. Muito bom. Soltou. Gente, então agora a gente entra na aula. Eu vou cronometrando aqui, tá? Julie, quantas repetições cada exercício? Josi, não tem número de repetições, tá? Como que eu vou fazer? Por tempo. Então vai ser 1 minuto cada movimento e eu, Julie, aviso vocês aqui quando que a gente troca, tá? Então eu mesma vou controlando o tempo por aqui e aí quando trocar eu aviso vocês. Vamos pro próximo. Então é por tempo e eu que cuido do tempo aqui pra gente. Só lembrando que nossa aula de hoje tem 2 estágios.
Três movimentos a gente faz em pé, depois eu vou mudar a câmera do pause no nosso cronômetro e aí a gente vai pro chão. E aí eu aviso vocês, ó, começou, tá bom? Então vocês vão fazer junto comigo, mesmo quem faz aqui ao vivo, quem tá fazendo depois de gravado, mesma coisa. Vamos lá? Então, meninas, um, dois, três. Começamos com o saltito lateral. Dei o play aqui, vem. Dois, dois, ó, para um lado, para o outro. Dois, dois. Vai balançando braços e pernas. Se você se sente confortável, você vai dar um salto maior, tá? Um deslocamento maior para um lado e para o outro. Quem tem modo iniciante, faz um deslocamento menor. Quem já está mais tempo aqui comigo, faz um deslocamento maior. Vamos lá, aquecendo, sorrisão nesse rosto, vem comigo, quem não compartilhou essa live ainda compartilha, vem, sorrisão, balançando, pode afastar um pouquinho mais, vai testando, força, terminando, a gente vai para a cadeira, vem gente, mais 5 segundos, correndo, dá uma deslocada, mais lá pro lado, deslocada. Quem escuta, vem, gente. Aqui, ó, lá na cadeira, desceu, voltou. E inspira, sobe, solta o ar e desce. Força. Você pode descer, ó, até com que o ombro fique na linha do cotovelo. Ou um pouquinho menos. Solta o ar e desce. Força. Inspira, sobe. Solta o ar para descer. Mais um pouquinho. Força. Mais 15 segundos. Vamos lá. Inspira para descer. Desculpa, inspira para subir. Solta o ar para descer. Fechou, afasta as duas pernas na linha do quadril, desce, volta, desce, volta. Lembra, coloca o quadril lá para trás, você tem que sentir alongando atrás da coxa, para a gente trabalhar glúteos e posteriores de coxa. Quando sobe, lembra, contrai bumbum, lembra o lance da moedinha que eu expliquei para vocês na aula de glúteos? Então, contrai bumbum quando você faz a elevação total de tronco. Força. Aguenta firme, vamos lá. Inspira quando você está subindo o tronco. Solta o ar quando você está descendo. Mais um pouquinho. 10 segundos, gente. Vamos lá. E... fechou. Para um pouquinho. Vou dar pausa aqui no nosso cronômetro. Só vou colocar então a câmera aqui para baixo. E a água também, rapidinho. Vamos lá pro chão, gente? Então vem comigo. Um, dois, três, ó. Já vou ligar de novo. Deixa eu deixar a cadeira agora mais longe. Então a gente vai pra ponte, aquela que eu expliquei pra vocês. Então, pés afastados, a gente vai subir o quadril e voltar. Preparou? Vamos botar o nosso cronômetro aqui. E foi. Sobe, volta. Sobe, volta. Lembra, contrai o bumbum quando você sobe e retorna. Lembra o lance da moedinha, gente? Prende a moedinha... lá no bumbum, fecha o bumbum quando sobe, volta. Força. Ênfase da força, gente. Lá nos calcanhares. Então, coloca a ênfase da força quando você está elevando o quadril lá nos calcanhares. Mais um pouquinho. Mais 20 segundos. Inspira na descida e solta o ar na subida. Força. Mais um pouquinho.
Contrai bumbum quando tá subindo. Voltou. Aí, prepara, vem pro abdominal. Sobe, volta. Inspira, solta o ar subindo. Inspira na descida, solta o ar na subida. Vamos lá. Força! Sorriso nesse rosto. Afinal, se você está aqui, você tem muitos motivos para agradecer, não é mesmo? Principalmente a vida. Vamos lá, gente. Mais um pouquinho. Inspira na descida e solta o ar subindo. Mais 20 segundos. Força! Se você tem dificuldades para fazer abdominal, você precisa ir para o canal do YouTube, que lá tem tudo explicadinho, gente. Vamos lá. Mais um pouquinho. Só mais um. Parou. Muito bem, gente. Deixa eu puxar aqui um pouquinho mais perto. Aqui. Conforme prometido, 5 minutos e 2 segundos. Gente, posso fazer mais rodadas, Julie? Não posso. Como é que é? Me conta. Gente, pode. Pode fazer mais rodadas, sim, não tem problema. Desde que vocês já façam aula comigo há mais tempo, tá? Porque senão, o que que acontece? Quem tá iniciando ainda, eu não sugiro que faça mais rodadas, até pra ir se acostumando com o ritmo da aula, certo? Meninas que já estão há mais tempo, que são do programa fechado, tranquilo, já conhecem toda a metodologia, não tem problema. Mas eu sempre falo assim, faz uma rodada, depois faz duas, conforme você já está mais acostumada, e aí sim você consegue aos poucos ir aumentando. Priscila, amei, consegui, foi porreta. A Vera Lúcia, tenho dificuldade de fazer abdominal. Certo, que mais, gente? Curtiram a aula de hoje? Hã? Posso fazer no sofá aquele movimento do braço? Pode. Que delícia começar a segunda-feira assim, que bom, Ângela. Priscila, mais um dia isso aí. Deixa eu pegar aqui. Gente, presta atenção agora. Muito importante, a gente tá entrando hoje na semana Meta Clara Emagrecimento. A Dani colocou ali 5 minutos que voam, queria mais. Dani, não é? Gente, quando vejo a aula acabou, é muito rápido. E assim, gente, esses dias eu respondi lá no quadro Julie Me Salva, né? Ai, Julie, mas e aí 5 minutinhos durante o dia faz efeito? Muito. Nós estamos falando, gente, sobre qual é tipo de treinamento? Sobre o HIIT, que é um tipo de treinamento intervalado de alta intensidade. Quando a gente trabalha o HIIT, a gente está trabalhando com oscilação da frequência cardíaca, subindo a frequência cardíaca e baixando a frequência cardíaca. Quando a gente faz isso, a gente aumenta significativamente o gasto calórico. Então, você acaba queimando muita gordura. O que que acontece, gente? Aqui nas aulas abertas, sempre tem muita gente nova chegando. Sempre tem muita gente nova chegando. Por isso que eu criei o programa fechado. Porque dentro do programa fechado, a metodologia acaba sendo diferente. Por quê? A gente tem uma estrutura de aula mais elaborada, que aí a gente tem uma evolução, um processo evolutivo dentro da turma fechada. A gente começa com aulas muito semelhantes a essa, aí no segundo mês a gente vai aumentando um pouco esse nível, e no terceiro mês a gente está fazendo aulas muito avançadas. Só que o interessante é que o tempo da aula continua sendo curto, não são aulas altamente com tempo elevado, o máximo de aula é 30 minutos, que são as aulas de Pilates, a gente intercala
HIIT localizada, aeróbica, pilates, aulas de força. Então, essa mescla de exercícios faz com que o teu corpo não se acostume com o mesmo estímulo. Então, isso que é bacana. Então, as pessoas aqui às vezes falam assim: ai, Julie, mas você tinha que dar umas aulas mais pesadas e tal. Aqui no aberto eu não consigo, porque sempre tem gente nova chegando. Dentro do programa fechado, não. Aí é uma estrutura completamente diferente, que ela é feita para que você evolua, que ela é feita para que você emagreça, que ela é feita para que você renove aí seus níveis de energia. Então, as pessoas que me perguntam assim: tá, Julie, mas você faz esses exercícios aqui? A minha resposta é não. Eu faço os exercícios da turma fechada. Então, às vezes, quem me acompanha no Stories, eu coloco umas séries um pouco diferentes, são as séries lá da turma fechada. Essas eu faço todos os dias, certo? Então é essa estrutura de aula que eu faço para manter meu corpo, meus níveis de energia, para manter de fato a estrutura corporal e muscular bem fortalecida. Gente, importantíssimo, galera que realmente quer promover transformação, quem se sente preparada para entrar num processo de transformação, precisa aproveitar todo o conteúdo da semana Meta Clara. Todo conteúdo da semana Meta Clara.